Bomba MC. Todos lá embaixo. É só pussis. Da XR, até estou com pena da XR, caralho. Vai no Nix, dá-lhe no Nix, caralho.
arranca no Nix, eu vou atrás de ti, arranca no Nix. Então, foda-se. Não. De bola, caralho! Perdi meia moto pelo caminho. Oh, vamos. Lindo! Push Rider! Arame! Grande cena!